Valeu, galera. É o seguinte, só passando aqui alguma coisa que eu anotei aqui, rapidinho, não acabou não, hein? É o seguinte, quando a gente faz a virada, a gente não precisa acentuar a batida. A gente vai fazer. Não tem isso, é a mesma dinâmica sempre. Entendeu? A gente não precisa acentuar a batida. Aí desequilibra, sai do nível, tá? É algumas pequenas coisas que eu vou pontuar aqui que eu percebi. Ritmo tá maneiro, show de bola. Show de bola. Tá bem definida, as terceiras estão bem comportadas, parabéns a todos, a marcação precisa. Tamo unindo, todo mundo muito bem mesmo. A gente, é pena que a gente tem pouco tempo, mas a gente poderia passar mais desenho de tamborim. Mas a priori foi maravilhosa aqui a experiência pra mim. Pode ter certeza que eu aprendi mais do que você. Pode ter certeza, pra mim foi maravilhoso a experiência, a troca de energia, sabe? Como se diz no Brasil, conversa que sambista é samba. Então vamos tocar mais um pouquinho, vamos, galera?